Foi durante o final de semana que o apresentador Mariano Marques foi atacado no centro de Teresina. Eram por volta das 18h30, já quase noite, quando Mariano chegou a este bar que fica na Praça do Liceu. De acordo com as informações, o apresentador Mariano chegou acompanhado de um amigo aqui ao bar. Eles vieram até este local e compraram algumas fichas de consumação. Logo em seguida, os dois ficaram exatamente neste local conversando. Cerca de 10 minutos após a chegada, Mariano queria uma bebida que não tinha aqui no bar. Foi então que ele lembrou que essa bebida ele tinha guardada dentro do carro dele. Foi então que ele resolveu ir até o local onde o carro estava estacionado. Era exatamente neste local onde o carro do apresentador estava estacionado, já praticamente no cruzamento da Simplício Mendes com a Campos Salles. Você pode observar que deste ponto já estamos um pouco distante do local onde o amigo de Mariano ficou à espera dele lá no bar. Ele veio pegar a bebida, como dizem as informações, aqui dentro do carro. Foi aí que ele acabou sendo abordado pelo suposto assaltante. Foi então que ele foi atacado a golpes de facas. Ele decidiu procurar ajuda e voltou exatamente pelo mesmo caminho onde a gente pode observar agora algumas manchas de sangue. Esse percurso ele fez. Exatamente neste ponto, já próximo ao bar, um taxista estava ao lado do carro. Ele percebeu que o apresentador estava ensanguentado, vindo daquela direção. Ele resolveu ajudá-lo. Ele conseguiu levar o apresentador até o bar de onde ele saiu, onde se encontrava o amigo dele, do apresentador Mariano Marques. Podemos observar que durante todo o trajeto existem aí marcas de sangue. O apresentador ainda estava com a faca cravada em um dos braços. No local, existiam muitas pessoas. O apresentador se encostou exatamente nesta árvore. E ele mesmo tirou a faca que estava encravada no braço. Foi aí que uma jovem decidiu ajudá-lo. E através de uma técnica de primeiros socorros, que a vida do apresentador foi salva. Ainda no local que ele estava praticamente já desmaiando. Nós conversamos com o gerente do bar, que foi quem nos passou todas as informações. Ele foi sozinho, seguiu na rua. Quando voltou, já foi com o braço esfaqueado. Já estava caído no chão quando eu cheguei e perdendo muito sangue. O amigo dele que estava aqui pegou o carro, colocamos ele dentro do carro e levaram para o hospital. Não comentou nada, só pediu para guardar os bens dele, celular, chave do carro, carteira, estava tudo com ele, certo? Guardaram, o pessoal que estava com ele e pronto, levaram para o hospital. Ele também foi ouvido por investigadores do 1º Distrito Policial. O delegado determinou que a gente viesse aqui fazer um levantamento do local do tentativa de furto, né, de roubo. E nós estamos pegando as primeiras informações. Segundo os médicos que atenderam Mariano, o procedimento feito por Maísa Salles foi de grande importância para salvar a vida do apresentador ainda no local do primeiro atendimento. Com a ajuda de algumas pessoas, nós conseguimos rasgar a camisa dele, não conseguimos tirar. E uma outra pessoa tirou a camisa e deu para a gente fazer o torniquete. E aí foi onde estancou mais o sangue. Eu optei não esperar pelo SAMU e apareceu um rapaz que ofereceu o carro para a gente levar no hospital. E levamos para lá, chegou lá, foi prestado os primeiros socorros e o médico comentou que se não tivesse sido feito aquele torniquete, ele teria ido a óbito no local.